Fica com a cabeça pra trás, hein? Mãe! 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 Vai ser só um! Mãe! Mãe! Mãe, me tira aqui! Mãe! Foi? Não, mãe! Foi, hein? Mãe! Tchau! É só o primeiro. A gente tá em helicóptero. Mano! Ó a vista, cara. Caramba. A primeira, rapaz, só vai uma pressão só. Mano, eu fechei o olho, nem vi. Nossa, foi massa. Eu quero de novo. Vai. Você vai de novo? Você tava, tá doido? Não, agora eu perdi o medo. Acho que pra duas vezes tem que pagar, não? Caramba, foi massa. Um tiro só. Rapaz, ok, não, tá bom. Eu fechei o olho. Rapaz, é um tiro só, rapaz. Eu tenho que pôr. That was amazing. I close my eyes. I want to, like. Hold your legs down. It wasn't that bad. Legs, feet. There you go. It wasn't that bad. I was expecting the worst, you know? I mean, if you guys.